mala! Ô mala! Fome. Chama Kelvin Marlon pra ficar esperando o seu Marco chegar pra trazer as águas. É, pra ficar na porta olhando quando ele vai chegar. Bater bola! Vamos bater bola! Lá na cantina. Carregou não? Veja aqui que eu boto aqui, peraí. Deixa eu ver isso lá, aí, cara. Estou bem claro, cara. Mas é tipo C? É tipo C. O meu é. Espera aí que eu já boto para carregar. Traz aí.
Três faltas. Marlon, cadê o uniforme? E cadê o short? Time?
Ó, o Austin! Jorginho, cadê João? Tá chegando. Ô Marlon, vai ajudar Bruno lá. Chegou a água. Boa, Dery! Boa, Felipe! Sem falta! Sem roubar! Sem roubar! Sem roubar, calma, só atrapalha.
Tá chegando com o pai de Léo aí. Calma, só atrapalha. Pega a faca lá na cortina. Vá por dentro, vá. Não, é lá, ó. É lá, ó. Cuidado aí, viu? Ô Marlon, cuidado! Cuidado aí! Cantina! Vai! Vai! Calma, calma! Deixa ela aí, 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 aí. Não, não. Aí fora, aí fora. Aí. Se abrir, não. Vem cá, vem cá.
Ô Bruno! Bruno! É só girar de um lado pro outro.
triste. Daqui que eu desisto. Não dá pra desistar e virar aquela mão na frente. Onde tem microfone aqui? Fala aí. 27-20 o placar. Quem tá ganhando? Ilhéus 37, Bicaraí 20. Capricho, Washington!
academia, haja coluna. Haja coluna, isso aqui. Yeah.